in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo um vídeo super insano e atualizado, tá, rapaziada? Ontem eu trouxe aí o vídeo e o glitch da gente estar fazendo o carro mod, tá? Com os serviços bugados depois do hotfix, tá? E agora eu vou trazer um novo método sem estar usando os serviços bugados. Beleza? Isso aí, para quem não consegue adicionar os serviços bugados, vocês viram que eu restaurei no bunker, tá? A restauração tem que ser no bunker, e aí a gente vem para cá, para Arena Wars. Entra no veículo, coloca em seta para direita, para a gente tá entrando na oficina, tá? Saiam do veículo, vão tá indo lá no bandito, sem precisar fazer qualquer mudança. É só entrar aqui na oficina do bandito, ó, cancelou, tá? Voltem pro veículo aí. Entra dentro do veículo, coloquem option lá no fundo, meio segundo depois eu solto o option e coloco seta para a esquerda sem parar, ó. Deu de primeira, é esse movimento que tem que acontecer. Veja que o mapa está aberto, o personagem começou a correr, e agora eu venho aqui em GTA Online, serviços, jogar serviços, criado pela Rockstar, missões, um serviço titânico. Tá, galera? Somente isto aí, tá? Espera a gente chegar no lobby. Ok? Chegou no lobby, cancelem, vamos estar saindo do lobby e retornando para dentro da Arena Wars. Assim que a gente retornar, o veículo não estará aqui na oficina, mas sim na vaga de garagem e já prontinho, galera. Olha aí, 100% modded, beleza? Olha aí, sensacional para quem não conseguiu fazer aí com serviços bugados, tá? Mais um método aí, mais uma alternativa para a gente estar fazendo o carro modded através do RC Bandito. Beleza? Vou dar uma tunada nele porque a gente precisa modificá-lo para estar salvando 100%, ok? Então, já vai se inscrevendo se você ainda não é inscrito no canal Capitão Caverna e acione o sino lá no YouTube para vocês receberem todas as notificações. Também aproveite e se inscrevam na nossa comunidade lá na PSN. Já chegamos a 1.4, rapaziada, de K, ou seja, 1.400 integrantes aí. Aproveite também e me sigam lá no Twitter, @ccaverna74, porque em breve a gente estará sorteando mais uma conta super milionária. Só de vocês estarem me seguindo, ok? Já estarão participando do sorteio automaticamente. Mais pra frente eu vou dar maiores informações a respeito aí de data e hora do sorteio. Beleza, galera? Então, muito simples, muito fácil, mais um método aí, mais uma alternativa para a gente estar modiando os nossos veículos através do RC Bandito. Galera, fiz outras outros testes aí, tá? O glitch do canhão orbital também já era. Tomou um hotfix, tá? Mas logo cedo não estava, tá bom? E agora na parte da tarde não está mais funcionando, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Mais uma vez aí eu peço que só colaborem com o seu like, porque para mim já tá de bom tamanho. Beleza, galera? Então, carro modded, rápido, simples e muito fácil, sem usar os serviços bugados aí. Beleza? Mais uma vez, espero que vocês tenham gostado e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.